Você conhece o Mario? Que Mario? Não aquele que te pegou atrás do armário, aquele outro, bonitinho, que salva a princesa, come os cogumelos, bem legalzinho, né? Eu não sei se é o mesmo Mario que a gente conhece não, hein? Porque, olha, se você for prestar atenção direitinho, eu acho que é mais esse Mario aqui, esse Mario... TOCADO! It's me, Mario! Então, você já percebeu que Mario não faz sentido nenhum? Por que que um encanador vai salvar uma princesa num reino dos cogumelos? Que porcaria é essa? Verdade, já pensou você na vida real, sua irmã é raptada, imagina isso. Quem que você vai ligar? Os encanadores. É óbvio, né? Vai ser alguma coisa assim que faz muito sentido. E não, não é nem só sua irmã, é a princesa. Imagina, tipo, que nem tinha a princesa Diana, lembra? Bem, infelizmente, ela morreu no acidente de carro lá. Sim. Imagina se ela fosse raptada e eu chamar aqui o encanador do Palácio Real de Buckingham, não faz o menor sentido essa porcaria, né? Então, com certeza não faz. Cara, é óbvio, eu acho que vocês concordam comigo, mas é óbvio que o Mario não é um herói, ele é um drogado. Cara, pensa aqui comigo, é o quê? É uma princesa que foi raptada por quê? Por um dragão misturado com uma tartaruga, né? Que é mais ou menos isso. Tipo uma tartaruga ninja. É isso, né? E que cospe fogo. E quem vai resgatar essa princesa? Dica claro aqui, ó, princesa do reino dos cogumelos, o ser humano. É, quem vai resgatar essa princesa? Um encanador. Um encanador, é óbvio. É a coisa mais óbvia, acho, do mundo, mas né? É claro, um bombeiro é nosso herói, um encanador também pode ser nosso herói, ué. O que que tem? O que o bombeiro faz, amigo? Tu vai falar que o bombeiro não é um herói do povo? Mas o que o bombeiro faz? Ele, aí, ele salva as pessoas. Qual que é o trabalho ele do bombeiro? Ele salva as pessoas. Qual que é o trabalho do encanador, amigo? Salvar a sua vida. Ah, é tirar merda da privada. Então, olha ele. Minha única explicação possível, não, ainda mais o quê? O que é esse senhor aqui, usa pra salvar a princesa? Cogumelo. O que os cogumelos fazem na vida real quando você os utiliza? Eu nunca usei. Faz sentido. Mas eu acho que ele te leva para um outro estado de espírito, vamos dizer assim, então, né? Então, é óbvio que isso é uma viagem desse maluco gordo, que provavelmente está desempregado, porque ele não faz nada durante o jogo. O que que ele faz durante o jogo, que é coisa que o encanador faz? Desce nos canos. Não, que... mas o encanador não desce, só conserta. É, que cano é esse? Onde você vai? O cano do Burj Khalifa lá, de Dubai. É, normalmente não, ele entra dos canos, conserta, mas não entra pelo cano. É, eu tô sendo muito sentido. Grosso com ele. O reino dos cogumelos, a princesa deles é um ser humano. Não, o reino dos cogumelos, tem lá o Toad, são os amiguinhos do Mario, eles são todos cogumelos. São, não é pessoas, né, mas são cogumelos falantes, correto? Correto. Verdade. E por que a princesa é um ser humano? Mas será que eles não são só pessoas com um chapéu diferente? Não. É, tudo depende da imaginação, né? Ah, é? Eu acho que sim. É, então, a imaginação que é Perto. Muito aumentada graças ao uso de drogas alucinógenas, galera. É isso aqui, é isso que esse meliante, esse bandidinho, é isso que ele faz. Ele usa drogas, mas aí ele vai estar sentado no sofá da casa dele, entendeu? Sem TV, sem nada, porque ele é um vagabundo no trabalho, deve estar seguro-desemprego, que é esse povo que não trabalha aqui, sabe? Fica vivendo mamando na teta do governo aqui. Gordo. Gasta tudo em cogumelo o dinheiro do seguro-desemprego dele. Não vai procurar outro emprego. Vivendo na teta do governo, entendeu? Entendi. E ele vai estar lá sentado, usando drogas, e se você for olhar a real, ele vai estar lá babando. E viajando. E agora, me explica, o que é isso aqui? Não sei. Pra mim, cara, pra mim é um troço que tá andando. É um troço que anda. É um troço. Mas pra você descrente da realidade, você vive num mundo de fantasia. Não, ó, vocês não pegaram a interpretação da coisa, entendeu? Mario é poético. Ah, é? É, pra lembrar de como eram, por exemplo, os indígenas. Que descartavam bebês que nasciam falhados. Ele só nasceu falhado. Ah, ele é um cogumelo falhado. É. Então você tá dizendo que a tribo lá, que é tão evoluída, tanto que eles têm uma mulher como a rainha deles. Exatamente. Eles descartam os bebês com defeito, é isso? É isso? É isso? Você tá dizendo? É isso que ele tá não, dizendo? Não, é poesia. É poesia pura, uma crítica. Ah, é isso. É pura poesia. É, tá, você tá vendo? Ele tá compactuando com as pessoas que descartam pessoas com invalidez. Você tá vendo? Isso é um absurdo.
pra você ver como essas galeras que defendem o Mario, eles são totalmente contra os bons costumes da nossa sociedade. É seleção natural. Não. Seleção, olha só. Olha só, ele a gente evoluiu pra longe disso. Ele não. Não tem mais seleção natural. Não. Pra quê? Pra que isso? Tá dançando ou tá ok? É. Agora o Mario, ele faz isso aqui, assim. Ele vai derrotar ele. E a infância? Vai pra onde? Sabe o que pode ser também? Pensa aqui comigo. O Bowser, ele tem várias crias, né? Tem o Bowser Jr., tem o Ludwig, lá tem 322 mil filhos. É tipo uma tartaruga coelho, então. Isso. Bota ovo pra cacete e sai um monte de filho. É isso aí. E pensa assim, sempre o Mario vai resgatar a Peach das mãos desse maligno ser. Que, só que por que esse ser maligno tem tanto filho? Da onde que vem todos esses filhos dele? Com quem que é a mãe? Quem que é a mãe? Ele paga a pensão alimentar? E ele é a mãe dele? Ele é o pai solteiro, ele é mãe e pai, coitado. Ele é hermafrodita. Tá, mas se ele tem mulher, por que ele tá sequestrando outra mulher? Porque ele se cansou da original. Outra coisa, se ele é hermafrodita, se ele é um pai solteiro, por que ele rapta uma mulher então? Porque ele se sente sozinho. Com ele quer conversar. Talvez ele precise de uma mãe pra todos esses filhos. Eu também acho que é isso, mas ele... Então, coitado. A sua teoria é que ele é hermafrodita, então ele teria os dois sexos. Ele é um pai que era casado, era feliz. Com quem? Tinha seu... Não, aí não importa, ele quis se esquecer, entendeu? Ele não... Ele largou essa vida. Uhum. E aí ele sentiu falta de uma companhia. Ele olhou a Peach lá... Tá. Bonitinha. É. E falou, vou raptar, sequestrar essa senhora. Ah, não é assim. Eu só peguei emprestado. É, tipo, pra se conhecer, entendeu? Por que ele não rapta a tua Death lá, a mulher do Toad? Porque é só a Peach. Ah, porque também, né? Vai raptar um cogumelo. Olha aí, mais uma vez, ó, aqui, ó. Preconceituoso. É esse tipo de pessoa que vocês querem ouvir? Não é. Você tá entendendo? Você tem que ir do meu lado. É do meu lado que você tem que estar. Ele, ao mesmo tempo que ele ingere os cogumelos para ele crescer, ele tá pequenininho, ele vai comer cogumelos. Depois ele maior, caga. Depois ele vai lá, mata os cogumelos, vai lá dar uma bundada na cabeça dos cogumelos. O que mais que ele faz ainda? Conversa com outro cogumelo. Cara, olha só, cara, tipo, tem cogumelo em tudo quanto é lugar. É mais uma prova de que ele é um puta drogado. É, o negócio que eu sempre achei meio traíra dele. É que ele vai lá, salva os cogumelos e come os cogumelos também. Né? Não é? Eu acho que ele só tá usando os cogumelos pra ganhar. No final, o quê? A Peach. A Peach. Certo? Sim. E o que acontece? O que acontece? Você já viu o Mario ficar junto com a Peach alguma vez? Ah, não muito, né? O máximo que ele ganhou foi um beijo. É verdade. Sabe por quê? Porque ela sabe que ele é um maluco. Ela sabe que ele é um drogado e não tem emprego, fica se drogando. Nosso Você acha herói. Que ela quer, tem futuro? Ele é nosso herói. Você acha que tem futuro com um barrigudo desse, bigodudo? O Bowser, o que o Bowser tem? Um castelo, um exército de vários tipos de seres que ele domina. Tem, não é um castelo, ele tem vários castelos. Né? Barco voador, é um puta milionário. Você acha que a Peach vai se interessar por um drogado? Honesto. Zé Droguinha. Honesto. Como honesto? O cara não, tá cogumelo. Ele usa o negócio dele. Mas o Bowser rouba essas coisas. Qual que ele roubou? Me prova que ele roubou o castelo. Qual que é a profissão dele? Empreiteiro. Ele constrói, negocia imóveis e terras no mundo dos cogumelos. Ele é o verdadeiro dono daquela porra toda. Mas daí vem o quê? Vem a realeza, né? Que é, ai meu Deus, eu sou a princesa do reino dos cogumelos, então aqui é meu. O Bowser não, ele trabalhou, ele tirou do próprio suor dele pra construir tudo aquilo. Foi lá, investiu, construiu o castelo aqui, construiu o castelo ali, deu moradia pra aquelas tartarugas vagabundas. Então ele deu emprego pra todo mundo, você percebeu? Pra todas aquelas outras raças, pra você ver como ele não é racista. Tá, ele deu emprego pra tartaruga, deu emprego pros cogumelos, que os seus cogumelos não quiseram mais, jogaram fora, tá? Ele também deu emprego pra aquele pessoal que era ex-jogador de futebol americano lá, agora eles têm um sentido na vida deles. Tem um cara que joga martelo, olha só, tem um monte de emprego pra todo mundo. Ele é praticamente o Donald Trump do mundo dos cogumelos, tá? E o que o Mario faz? Vai lá. Eu vou destruir aquele castelo, vou lá, é terra improdutiva aqui, eu vou lá tomar posse disso aí, entendeu? Vou lá e eu destruo, porque aqui a gente tem que fazer terra pra botar aqui os nossos negócios. Então por que ela pede socorro, então? Nunca, não tem, nenhum lugar, nenhum vídeo
dele agredindo ela fisicamente. Mas é claro que é não. Só, é agressão verbal, isso é verdade, isso é um caso que tem que ir pra julgamento, tem que ir pra polícia, por isso tem que fazer o julgamento disso. Mas é algo que o pessoal tira de proporção, entendeu? Começa, já pula na cabeça dele, daí, aí tem um jogo novo. Mas lá, é pega, claro. Pega o chapéu, o Bowser criou um chapéu, que sai duas luvas de boxe, certo? E o Mario rouba o chapéu dele e bate na cara do Bowser com o chapéu com luva de boxe. Você já viu isso? Por que ele fez o chapéu pra agredir as pessoas? Não é pra agredir as pessoas, é porque ele é um entusiasta do boxe, só que como ele tem o bracinho curto, você já viu? Ele tem os bracinhos curtos, ele não consegue lutar boxe. Então ele precisa, criou o chapéu pra ele poder lutar. Isso aí, entendeu? Ele é um vilão, um psicopata, ele taca fogo nos outros. Isso aí é coisa, você está exagerando as coisas que acontecem. Será que ele está querendo se defender apenas? Ou... Ele tem depressão, você já pensou o quão solitário é? Ele só tem ele da espécie dele, tem os filhos dele que cagam pra ele, tá cada um morando em um lugar do planeta. Mas seria bom ele usar os cogumelos também? O Bowser? É. Eu acho que não, porque ele não é drogado, né? Droga é coisa de gente ruim, né? Mas ele podia ficar tranquilo. Vai me dizer que esse senhor aqui é tranquilo? Claro que é, ele fica na dele. Você já viu o que qual é a primeira coisa que o Mario faz quando vê um ser desse? Se defende, porque se ele tá parado, ele faz... O cara encosta nele e ele fala... Exatamente. Que dor! Ele encostou nele! Mas ele não faz nada, ele não ataca. Ele não cospe fogo nele, ele não vai lá dar um chute nele. Não faz nada, ele tá simplesmente andando, porque ele tem uma deficiência. Ele só consegue andar pros lados, não sei se você já percebeu isso. É verdade. Então ele tem uma deficiência, ele vai andando pro lado, ele não consegue ver, porque ele só vem pra frente. Então a visão dele é meio, né, ele tem esse problema, isso é uma coisa física, natural dele, e a gente tem que entender, a gente tem que respeitar. E daí tá lá, ó, o Mario aqui, aí ele vê que o bicho tá na frente dele, não faz nada, o bicho encosta nele ali, mamãe, que dor! Aí ele vai lá e faz o quê? Morre, desgraçado! Isso. É isso que ele faz, você tá entendendo? E daí você vai me dizer que esse é o vilão e não esse? Você tá com a mente deturpada. Você foi ficar calmo, não, gente. Calma. Tá tudo certo, tá tudo tranquilo. Calma. Nossa, tudo calmo. Agora vamos falar então de um companheiro aí do nosso amigo Mario, que seria o Luigi. Uhum. E o Luigi, que função que o Luigi tem nesse jogo maluco? É, esse eu não defendo. Esse eu não defendo. Mas por quê? Porque ele só tá lá porque tinha que botar pra dois no jogo. Aí eu falo, bota outra cor e pronto, acabou. Bota, pronto, é o Luigi. Mas ele é mais magrinho, assim? É, ele é mais... Será que ele é mais viciado, hein? Eu acho que ele usa mais cogumelos. Ele é mais pesado. Ele é bem mais pesado. Acho que é drogas... Não, nem cogumelo, né? Nem cogumelo. O que tu acha? Eu acho que, mais uma vez, eu estou comprovando meu ponto, porque ele acabou de dizer que ele é mais pesado. Isso quer dizer que o Mario já é pesado. Já é um usuário forte de drogas. Então o meu ponto está aqui muito forte, e o Luigi, na minha visão, ele é realmente ele é muito mais triste. É uma pessoa que a gente tem que ver com... O Mario é um vilão, tá? É uma pária na sociedade, mas o Luigi eu já vejo como sei lá, é trágico. Porque ele realmente parece ser usuário de crack, tanto que por isso que ele é bem mais magro que o próprio Mario. E ele acaba ele tendo... Ele come menos cogumelo. Ele mora, você já viu onde ele mora? Ele mora numa mansão, que é, provavelmente ele... Mal assombrado. É de uma família rica, herdou a mansão, mas a mansão tá toda... ferrada, não limpa nada, e ele fica achando que tem fantasmas lá, e fica pegando fantasma com um aspirador de pó. Olha que coisa triste. E esse carinha aqui, o que é pra vocês? Ele é o quê? Um escravo, né? Escravo? É um escravo. Um bicho de estimação. Que estimação. É um bicho... Parte da família. É, que claramente tem um buraco muito distante. O que ele faz? Larga o bicho pra morrer no buraco. É isso? Isso é um escravo, claramente. Primeiro que ele cria em vários, você pode ver que nasce do ovo, né? Você vê que tem ovo em tudo quanto é lugar, aquela porra daquele lugar. E que o Mario faz? A primeira vez, ai, acho que eu vou cair no buraco. Pera aí. Morre, Yoshi! Eu me salvo! É o puta do... É o escravo. É o escravo dispensável, descartável. Não tem mais. Vai, eu quero ver. Como é que você vai sair dessa? Como que o Mario usa o ataque? Ataque. Na verdade, é o sofrimento do Yoshi. Ele pega, tum, soco na cabeça, o Yoshi fica, a língua vai longe, pega o negócio, volta. Mas é que nem cavalo, né? Pra adestrar, né? Adestramento. Dá um soco na cabeça. É um bicho forte, ele é um dinossauro. Que cavalo você tá usando, alemão? Ele é um dinossauro. Que cavalo que você tá usando, alemão? Adestramento? Não é. Ele nunca reclamou. Se alguém um dia ver esse cara aqui na rua, pergunta pra ele. Porque pra mim ele nunca reclamou. Eu fiz várias vezes, nunca reclamou, então eu vou contar. Você já viu qual é o processo de crescimento dessa criatura? Nunca estudei tanto. Você nunca viu quando o Super Mario World
ele pega os pequenininhos e daí ele alimenta compulsivamente até os pequenininhos comer tanto que ele cresce e fica do tamanho normal. Eu acho justo. Você acha justo você pegar uma criança, enfiar comida na boca dela pra ela ficar do tamanho certo pra você poder utilizar aquela criança? Minha mãe fez assim comigo, tá? Justo demais. Eu acho massa. Mas agora deu uma racionada. Não, não funciona. É, não, agora ela parou um pouquinho. Eu queria estar na tua pele, na verdade. É isso que eu queria. Então, chega de discussão, porque você já falou demais, já defendeu o teu ponto, já defendeu o teu. Mas tem que ficar calminho, tranquilo. Agora é com vocês, cara. Agora vocês dizem com quem que vocês concordam. Não se esquece de deixar seu comentário aí. E também dar aquele joinha, né, gente? Que massa. Se inscrever no canal. Seguir as nossas redes sociais. E, com certeza, acabar com os argumentos desse drogadinho também. Ele faz parte disso aqui. Ele também é drogadinho. De novo isso.